nós produzimos peças em madeira, retratando a fauna e a flora do nosso país. Pássaros, peixes, linha náutica, as pessoas pedem muito. A gente trabalha muito com madeira, feito à mão, é um pouco da tradição dos toropeiros, então a gente tem isso enraizado no artesanato de Silveira. Na festa de tropeiro, também a gente usa na gastronomia muita coisa que veio da África, muita coisa que o índio deixou para a gente e muita coisa que o próprio tropeiro desenvolveu nesses 200 anos que eles reinaram na região.